uma chuva e que diz que foi, não foi. A mulher que pega foice tem o traje de viúva. Raposa que come uva tem o dente degotado. Homem que faz machado já pode chamar ferreiro. Negro do beiço coveiro tem o pé aparentado. Rádio Web E.O. Aqui se faz, aqui está lá você tomando sua cervejinha artesanal com a galera, de boa, quando um olhar mais atrevido chega forte até você. Você que ainda não bebeu todas e lembra ter no carro um cheque presente do Mumbai. E pimba, a noite tá valendo. Cheque presente Mumbai incrementa qualquer relação. Quem gosta, presenteia. Motel Mumbai, na Oscar Pereira, 1786, Porto Alegre. Rádio Web E.O. Aqui se faz, aqui se paga. Que tri, a fuder. Bom, gente, quando a carreira de uma atriz não está indo muito bem, o que, que ela pode fazer? Dica, se envolver com uma celebridade. Mas, por exemplo, eu, na minha idade, vou me envolver com quem, gente? O Niemeyer já morreu. Aí eu pensei no Zagallo. Aí eu podia lançar um livro bomba na cama com o Zagallo. Eu tive que engolir. Rádio Web E.O. Aqui se faz, aqui se paga. Bah, do caralho. Desde 1956, para Ivo Pins, qualidade é norma obrigatória. Por isso, toda vez que você precisar de tubos pretos, galvanizados e plásticos à pronta entrega, em todas as bitolas, é recomendável conhecer propostas Ivo Pins, porque sua obra não pode parar. Ivo Pins, na Presidente Roosevelt, 865, Porto Alegre, mãos à obra. Rádio Web E.O. Aqui se faz, aqui se paga. Eu que sei, fico quieto. Os homens são muito diferentes das mulheres. Tanto que eu acho que nós não viemos da costela do Adão, não. Acho que éramos um bando de ervas falantes, desorganizadas, sempre insatisfeitas. Aí Deus, a deusa, sei lá, perguntou o que é que vocês querem. Aí uma queria uma coisa, outra queria outra coisa. Bom, já que vocês não sabem o que vocês querem, então pra não errar, eu vou fazer o básico. Eu fiz o homem, o nosso básico de cada dia. Porque o homem, ele não é multifuncional como a gente. O homem, por exemplo, ele não consegue dirigir, falar no celular e passar o rímel ao mesmo tempo. A gente consegue fazer essas três coisas e ainda bater o carro depois. Rádio Web E.O. Aqui se faz, aqui se paga. A fuder. É para dar início ao programa, Jefferson. Então tá, marketing e o propaganda. Tendo conosco ainda a meia boca, mas está aqui conosco. Eu prefiro ela meia boca do que... Ela não estar. Do que, ela, do que a ausência dela. Melhor 10% de pouco do que 100% de nada, né? É, eu tinha um amigo meu que dizia que assim, ó, que ele preferia dividir um prato de moranguinho do que comer um prato de merda sozinho. pode ser também. Nós vamos esperar o nosso convidado largar o celular, tá? Que ele foi convidado para participar do programa, mas esqueceu e está olhando, resolvendo problemas no celular aqui. É porque eu tive a impressão que se tratava de uma web... Rádio. Não, mas aqui não. Aqui é uma mistura de coisas antigas, no caso eu, sim, com coisas recentes, no caso a Márcia.
Isso. Tu só pode usar o teu celular aqui quando a Márcia estiver falando. Quando eu estiver falando, não pode. Aí é o telefone convencional. Aí tem que pedir para usar o telefone. Para discar, para girar o. É que eu não uso o celular para este fim, eu não faço ligações pelo celular. Eu só uso o celular. Ele não faz no telefone ligado. Isso, eu só uso o celular para me atualizar. Como é que tu fala o telefone? Quando tem que falar é pelo WhatsApp. Tá vendo? Ah, não, eu odeio o WhatsApp, cara. Odeio, pá, coitado do Jefferson. O Pintaúd sabe, o Pintaúd lida tri bem com grupos de WhatsApp, né, Jefferson? Ah, cara, a coisa que mais me chateia é o WhatsApp. Eu até uso e as pessoas, eu tenho que usar, porque as pessoas dizem que eu tenho que usar, eu odeio. Pá, eu me sinto assim, absolutamente inútil e antigo. Porque é só inveja, assim, as pessoas ficam assim. As pessoas gostam de usar o WhatsApp, sabe pra quê? Pra se mostrar que elas são ágeis. E aí, o que que aconteceu? Não, tu não vai ligar pra pessoa lá, não. Já mandou o quê aqui pelo WhatsApp? Entendeu? O que acontece é o seguinte. Alguém já te disse que o e-mail tá obsoleto? E-mail é que nem carta. Sabe disso? É isso mesmo, é tipo carta por correio. Assim, sabe, a única diferença do e-mail para carta é que tu não precisa despachar no correio, tu pode despachar do teu próprio PC. Isso. Que coisa mais antiga. Ah, mas eu acho que o Pintaúd nem sabe o que é PC. Não, PC faz já. Parte daquelas 6 ou 7 palavras. Como é importante a participação. Antes de falar o quanto eu consigo te ensinar de coisas novas, apresenta para nossa audiência, nosso convidado de hoje, Pintaúd, por favor. Eu não ia apresentar, porque ele veio aqui e se intrometeu num outro programa. A Rádio Web permite usar plataformas e ferramentas como celular. Agora, entrar no programa dos outros também, aqui pode. Ele ficou magoado, Marco. Não, é. Sim, o convidado é meu, não é do outro. É meu, Marco Poli. É o Marco Poli, eu sei que ele é jornalista, mas na ficha técnica dele aparece que ele também é digital. Sim, eu sou consultor em mídias sociais desde 2002, sou produtor de conteúdo desde web 2002. Desde 1999. A internet era discada, ele já estava produzindo conteúdo para a web. Isso, em 1999 foi meu primeiro contrato como produtor de conteúdo web. Então, gente, 1999. Faz só 20 anos. Era DSL. Isso! Né? Isso! Então, tu sabe consertar computador também. Não, não é minha praia. Hoje em dia não se conserta isso. A gente faz backup, tira o HD e coloca no novo que tu vai comprar, gente, por nada. Pelo amor de Deus. O Marco Poli, uma semicolcheia, por gentileza. O Marco Poli. Se quiser nos interromper, tu fala assim: eu preciso de uma semicolcheia. Semicolcheia. O Marco Poli estava no seu primeiro contrato de mídias sociais. O Jefferson, nosso pilantra de estimação, tinha 5 anos. Ele não sabia nem escrever ainda. Mas ele já estava funcionando no computador, porque tenho um filho dessa geração, ele tem 18 anos, tem um pouco menos que o Jefferson, mas assim, bem pouco, quando né? Ele tinha 3 anos, assim, eu tinha a minha redação, eu tinha trocado o parque de informática da minha redação, que ficava aqui, para quem naquela época, ficava aqui nesse mesmo prédio onde se situa a Rádio Web, ficava aqui no 9º andar. E aí eu tinha feito uma troca de parque, e lá em casa... Isso, ficar no 9º andar, porque tu é uma pessoa pretensiosa. Como tu sabia que no futuro próximo eu viria aqui para o 6º, tu disse, eu vou ficar acima do Pintaúd. Eu tô no 9º andar, tô acima do Pintaúd. Ele era um cara visionário naquela época, isso. Entendi. Disse, o Pintaúd que se contente até o 6º andar. Aí eu tive um problema no computador de casa, né, e peguei uma das máquinas que tinha sido aposentadas aqui na redação. Que era uma máquina de Windows 95. Para quem não se lembra, o Windows 95 tinha que ser acionado. Né? Ele você não ligava o computador e ele entrava dentro do Windows. Não, você tinha que acionar por DOS e dar Enter. MS-DOS. Isso. Então, assim, ó, eu coloquei lá em casa, mas não tive tempo de ensinar nada para ninguém. Só coloquei, pluguei nas tomadas, vi que estava funcionando e voltei para cá. Quando eu cheguei em casa, o meu caçula... que tinha 3 anos à época, estava... A época tem crase? A época é assim, tem crase e acento maior. Pronta entrega tem isso. Crase? A pronta entrega. Não, tem. Não, a pronta entrega não, porque não faz sentido. Não, mas é que tu sabe que eu aqui... Dei é simples, assim, a regra... É simples, tu pegar assim, ó, a época, basta substituir pelo masculino, né? Ao tempo, então, leva a crase, porque tem a contração.
Sim, mas é que eu estou te perguntando só por quê. Eu sempre fui ruim com as vírgulas e com a pontuação e com essas coisas todas. E aí quis me fazer de bacana e ser simpático para com um de nossos apoiadores aqui, que é a Ivo Pentes, e o cara insistiu que era para dizer que ele tem tudo, que nós vamos falar daqui a pouco com a Márcia junto aqui, então nós vamos fazer o merchandise dele, e eu para fazer dar um destaque, grifava aqui, pronta entrega, com crase, fazia com a mão assim ainda. E aí agora, ontem, eu estou vendo a campanha nova do Ford, não sei, uma caminhonetona da Ford, tá? Que eles estão vendendo aí pros agropecuaristas, e diz que tem uma tarja grande, não só está na locução, como uma baita de uma tarja. Pronta entrega, sem crase. Sem crase. Sempre que tu puder substituir por em, não há contração, é só o artigo. Em pronta entrega, portanto, não tem contração. Eu tenho uma dificuldade para memorizar essas coisas como tecnologia, tu sabe por quê? Mas isso é para contrapor o teu olho serendípico. Não, pois é. Não pode ter tudo, né? Pois não pode ser isso. Bonito, como é que é? Bonito, inteligente, dança bem. Ter um olho serendípico. Eu repito e repito e aqui ainda que eu entendo bem, profundamente, eu entendo profundamente três coisas. Propaganda, independente da crase, tá? Dependendo das crases, dos acentos e tal, entendo muito de propaganda, mulher e futebol. Então, não, esses já está bem encaminhado. Esses outros assuntos, eles me ficam difíceis, mas eu não posso fazer essa vergonha. Está difícil ou não, eu tendo ou não dificuldade, eu não posso enlamear o nome do apoiador dizendo pronta entrega com crase. Eles vão pensar que eu é o cliente, eu estou fazendo errado para o cliente. Isso. Eu estou em desespero, não sei o que eu vou fazer aqui. Na dúvida, tem um troço chamado Google. Pois. Mas é que o Pintados não é muito íntimo. Não, tu vai chegar trocentas ferramentas que vão te dar a regra para aquele caso específico. É que nós tivemos uma conhecida nossa, tá, que ela ligou para cá pedindo um auxílio desse tipo, e a gente disse, olha, pega assim, assim, assim. Ela disse, eu sei a regra, mas eu não sei aplicar. É melhor que tu saiba aplicar e não saiba a regra. Aveline, ó, tu conhece o Aveline? Aveline, o jornalista? É, um conversador aí. Ele está acompanhando da Austrália. Alô, Aveline. Quem gosta de ti é o Marino Boeira, tá lembrado? Down Under, sempre nas melhores posições. Boa comida, boa bebida, excelentes pessoas, vida tranquila. Aonde? Austrália. Não, mas eles matam lá também. Ah, mas isso em qualquer parte do mundo. Mata no Brasil, né? Mata. Tem desgraça lá também. Eu desembarquei em Sydney a primeira vez. É Sydney a pronúncia correta? É. Que eu saiba, é. Ou é Sydney? Não, é Sydney. Falar das tuas... Sydney, olha, tu já tá Sydney. Aprendendo mais aí, isso. Assim, ó, desembarquei lá, e naquela época, hoje eu não faço mais isso, porque eu não leio mais nada impresso, mas naquela época, a primeira coisa que eu fazia em qualquer lugar do mundo que eu chegasse, eu comprava o jornal local. Tu tem que ler no mínimo essa coluna aqui. Essa menina parece que é bem legal, Marco Poli. Eu adoro, só que também tem online essa versão, né? Não, mas tu tem que olhar no impresso para prestigiar elas. Para sujar a mão de tinta, né? Não, é em nome dela, ela se dá o trabalho, manda para lá o arquivo e tal, fala com os caras cobram o prazo. Então, assim, a gente, eu tinha esse hábito de chegar nos locais e comprar um jornal local para eu me situar, para ver o que está passando no cinema, se tem teatro, quais são as tendências, quais são os programas para fazer. E aí eu chego e pego, para meu espanto, o jornal local, o primeiro jornal local que eu vi em Sydney era um tabloide, que eles herdaram isso dos ingleses, né? E assim, a capa inteira do tabloide era a foto de um meliante que tinha cometido um latrocínio. Veja bem, qual o espaço... Qual o espaço aqui ocupa um latrocínio dentro da página de polícia, da editoria de qualquer um dos nossos jornais? Marco Poli, só um pouquinho. É mais normal, né? Marco Poli, tu pode falar absolutamente o que tu quiseres aqui. Que guerreiro que ele está falando? Olha, alô, Rodrigo. Aonde eu sei, parece que ontem ele não apareceu. Eu não sei que guerreiro que ele está falando. Parece que ontem não apareceu. Como que não? O guerreiro esse ontem transformou no Kahneman numa hora o jogador em campo. É verdade, essa foi a grande participação do guerreiro ontem. Segurou o cara lá atrás, cara. Como se o cara gosta de apoiar. Pronto. Não chegou. Qual a bola que chegou pro guerreiro? E não é guerreiro. Viu, Rodrigo Finkler? É guerreiro. É, em espanhol não tem isso. Ah, e Jefferson é torcedor de cerâmica. Ele é a Débora de Oliveira. É. Não, nós temos que fazer... Não, a Débora é Novo Hamburgo, né? Novo Hamburgo. Nós temos que fazer... Cerâmica foi uma menina que foi uma estagiária, Shalom. Ela dizia que ela era a única torcedora de cerâmica. Agora eu achei mais outra. Nós temos que fazer uma crítica pública ao nosso convidado.
Ai, meu Deus, vai começar, então. Marco Poli, tu podes falar, em tese, pelo menos, pois não. Eu não sei o que, que poderá ser mais ou menos horroroso para o ouvido de alguém, mas em tese tu podes falar o que tu quiser aqui, desde palavras carinhosas, poemas, palavrões, tá? Tudo que tu quiser, menos uma, tu tem duas coisas que tu não pode ouvir aqui nessa rádio. Roberto Carlos não toca aqui de jeito nenhum, aqui toca só MPB, menos Roberto Carlos. E uma expressão que tu acabaste de usar aí, que eu fico chateado de te chamar atenção, em público, na primeira rádia, isso aqui é uma rádia, não é um rádio, é uma primeira rádia web do Brasil. Veja bem, não, cara. Veja bem. Tu dissesse veja bem, não pode. Não pode dizer veja bem. Sabe por quê? Eu vou te dizer por que eu não gosto de ouvir veja bem. Quando uma pessoa está falando comigo e diz veja bem, eu me sinto humilhado. Me dá a impressão que a pessoa está dizendo, ó, tu, imbecil, que não entende nada do que eu estou falando, veja bem, presta atenção. Tá, mas isso em seguida, tu fala alguma coisa e a pessoa olha para ti e no mesmo tom diz, entendi. Aí tu te sente o completo sapato. São duas coisas que me humilham. Sabe como é? Você me colcheia. Não, tu não tá mais precisando. Você me colcheia, eu falo e vocês silenciam. Isso. Tô gostando disso aí. Eu já falei que e tu, Márcia Cristófano... Eu não Márcia preciso nem ficar perto do microfone mais, porque o Jefferson já é muito tu, querido. Tu, Márcia Cristófano. Nossa, pilantra, é melhor estimação. Olha, viu como eu sou querida? Vou elogiar o Jefferson. Audiência, preparem-se. Foi tão querido hoje que, em função da minha enfermidade, ele botou o microfone, regulou o microfone para que eu não precise. Você não falou nada da tua perna ainda, não, né? Não, tu também não. Pois só é. Só falou do meu retorno. Não, eu ia falar... 10% do meu retorno. Eu ia falar na tua perna fazendo uma conjugada com as tuas sardas. Ah, meu Deus, entendeu? Como é que tu vai fazer? Não, então faz agora. Não, é que assim, ó, eu ia dizer, tu não precisa mais fazer semicolcheia. Eu já disse aqui várias vezes que tu és a melhor partner do marketing e ou propaganda desde que ele começou a ser feito lá em outros lugares e tal. E além disso, além dessa tua capacitação profissional, tu nos brinda com as tuas sardas, tá? Que eu fiquei... Elas te saltam aos olhos. Isso. Né? Entendi. Tu sabe, né? Eu também gosto, eu sempre repito essa frase. O Platão disse, belo é a função. Uma pessoa bonita, no teu caso, com sardas ainda por cima, ela não precisa sequer ser inteligente ou fazer outras coisas. O belo se basta. Não? Então, tu tem 5 segundos para... Não é o teu caso. Arrumar essa tua frase. Não, então, não é o teu caso. Tu, além de inteligente e capacitada profissionalmente, tu, além de tudo, acrescenta o belo. Ah, entendi. As minhas sardas... É uma injustiça olhar para uma mulher bonita e dizer, essa mulher aí é linda, mas não tem cérebro. Mas não precisa ter cérebro. A função dela é ser bonita. Gente, pelo amor... Isso foi um amor... filósofo que disse, não fui eu. Okay. Que bom. Não, e tu para de repetir essa bobagem no microfone para nossa audiência, né? Não, é que eu quis achar uma adjetivação diferenciada. Ah, eu quero entender o que que tu quer falar, qual é a junção das minhas sardas com a minha enfermidade. Não, vou aproveitar para dizer que, apesar da tua enfermidade, tu atendeste a minha solicitações. Sim, porque ele me disse que se eu não viesse, eu ia ser demitida, não ia ter problema, né? Hoje, não ia ter problema hoje. Então, para os nossos ouvintes que não sabem, eu estou de volta aqui hoje, depois... Marco no marketing e o problema. Na primeira rádio. Deixa eu falar agora, por favor. Tu atorrou meus pacová para eu vir aqui. Tá, não, tu tem que falar, mas agora, tu e o Marco Poli, o convidado. Eu, para quem não sabe, eu me machuquei, então, por isso estive durante... Acho Marco, que presta atenção, quatro, que é o né? assunto mais importante. Eu estou, olha onde é que eu estou. Não, isso está meio antigo, né? Sim, mas é a mais atual. Agora eu vou buscar a atualização. Ela vai falar do machucado dela, a coisa mais importante nesse momento. O mais importante é que, assim, acrescentar a beleza. Vai dizer que é o verdadeiro amor. Vai acrescentar a beleza e ao charme e inteligência que todos nós sabemos que ela tem, um fetiche que é esse pezinho para cima, pelo amor de Deus. Teu pé quebrado já ficou sexy. Olha só a capacidade do nosso convidado. Gente, por favor. Olha só. Não, então, olha, não dá pra dizer, olha só. Eu fosse chegar em casa hoje atendendo essa dica do Marco Poli e estica o pé pra cima. Não, só de bota. Não, faz uma live. Só de bota. Só de bota. Qual o nome do teu marido? Felipe. Eu fosse tu botar um pé assim, Felipe, te abaixa aí e faz a oração do dia. Porque eu fiquei melhor ainda com o pé quebrado. Porque este pezinho já tem séquito. Meu...
Tem dois seguidores. Namor, não ouve essas bobagens, por favor. Não Mas foi muito bom eu trazer, aliás, vocês trazerem a versão impressa aqui, porque não está atualizada ainda a tua coluna online. Que estranho, porque... Está da semana passada, tá no ar. Tu tá vendo? Conseguiste achar uma utilidade para o jornal impresso. Não, eu posso dar uma outra, mas todo mundo sabe qual é. Aliás, não. Agora é uma coisa séria, Marco. Eu gostaria de ter o teu apoio. A Márcia não precisa porque ela está comprometida. O Jornal do Comércio, eu acho que publicitariamente eles não se vendem legal. Uhum. Esse jornal tem uma diversidade de informações, tá, que outros jornais não têm aqui. Uhum. Se tu pegar diariamente o Jornal do Comércio, tu vai ver. Tu tem aquele velhinho lá atrás, aquele Reynoso lá, o Birfield, que tu te diverte com ele lá, aquele... Tá aqui de hoje. Mas então, viu? Como é que eu não consegui? Escuta aqui. Se tu pega o Jornal do Comércio de trás para diante, tu encontra ali o Marco Antônio Birfield. Uhum. Que é um cara divertido, ele é meio Reynoso, mas é um cara divertido que ele só traz. Tu nunca leu aquele velhinho ali? Ele traz. Sim, é muito divertido. Os casos escabrosos que acontecem nos tribunais, que a fulana com a fulana. Sim, durante muito tempo, assim, quando eu montei o primeiro portal. Na página 3, só para completar, na página 3, tu tem o Albert, que o Túlio Milman deveria ter algumas aulas de como escrever página 3 com o Fernando Albert. Eu já recomendei para o Túlio Milman, ele não me ouve. É, mas para isso teria que ter humildade. Ele tinha que ler o Fernando Alves. Só para dizer, por exemplo, a coluna do Marco Antônio Birfo, quando eu montei o primeiro portal web do sul do Brasil, que era o capitalgaúcha.com.br, a gente costumava colocar uma série de coisas, porque a gente tinha 32 editorias, era pior do que um jornal tradicional. Então a gente tinha muita coisa da área jurídica, a gente costumava colocar coisas... do site do Marco Antônio Birfield, bem como de outros tantos. A gente tinha mais de 100 páginas, era uma aberração aquilo. E finalmente eu consegui agora atualizar a coluna Intervalo da Márcia Cristófaro, que está sem acento aqui. Não tem, né? Do Jornal do Comércio de hoje, que até então eu só estava lendo no jornal. Já não preciso mais sujar os dedos. Que bom, muito obrigado. Viu só? Esse é o marketing ou propaganda agregando ainda mais assim, ao seu dia. Eu não preciso citar todos os espaços qualificados que tem ali no Jornal do Comércio, porque quem lê sabe. Só que eu acho que eles não se vendem corretamente, eles viram de explicitar um pouco mais isso em campanhas. Mas eu estou te dizendo, tu começa por aqui, tu tem, às vezes tu tem o Zé Simão também. Isso. Zé Simão, o Birfield, tu vem por aqui, tem... Começa lá com o Albert. E depois, as segundas-feiras, que é uma coisa que deveria ser modificada, tem a coluna da Márcia. Isso sim é qualificado. Isso então, é de muito altíssimo. Melhor, né? Muito melhor do que o Fernando Albert, por exemplo. Não vamos comparar que é dois tipos de informação. Mas mesmo ali. Que fosse o mesmo, eu jamais me compararia a um monstro sagrado como o Fernando Albert, gente. Ah, é uma bom, brincadeira, né? Que ele escreve tribem. Não, ele é incrível. Não, é que esse formato de página 3, esse formato de pequenos drops. Não, foi ele que inventou? Foi ele que inventou, ele é mestre nisso. Não tem como bater, assim, não, vou fazer uma página dessas tão boa quanto a do Albrecht ou melhor. Não vai. Aliás, eu acho que os melhores colunistas, jornalistas, colunistas setorizados estão no Jornal do Comércio. Exatamente. E como o Albrecht já foi redator de propaganda, ele tem o feeling de todas as áreas da comunicação. Né? Então, assim, porque o jornalista normalmente tem essa coisa sisuda e dura de ser, não, ele só respira, né, tinta de chumbo, ele só respira a área de redação. Fatolito. Não, o Alves trabalhou na propaganda e foi muito bem sucedido. Então, tu vê que quando ele tem que falar de assuntos atinados ao marketing, ele fala com propriedade. Deixa eu, inclusive, fazer um elogio também, já que a gente está falando bem desses colunistas. Tu não. Eu elogio aqui, eu vi o mexer. Ah, eu vou pensar num elogio bem bonito. Por que tu não disse que eu sou tricriativo? Tu é. Não, mas eu preciso dizer, eu não tenho nenhuma dúvida. Não, lenda não, há um monstro. Tu é o mais árabe, né? A pessoa mais árabe da história da propaganda gaúcha. Eu sou Antônio? Não. Roberto Pintaúde, ARP. Eu sou o cara mais árabe que existe, que possa existir no Rio Grande do Sul. Vai ser difícil um publicitário qualificado como eu sou, ainda ser Antônio Roberto Pintaúde. Eu devia ter uma estalta. Uma estalta. Inclusive feita pelo mesmo artista que fez do Renato. Calção bem justinho. Deixa eu fazer um elogio aqui. Essa coisa de o jornalista... Posso falar? Pode, você pode. Me colcheia pra ti. Não, eu tô te pedindo. Eu tô pedindo pra ti. O Afonso Ritter, eu acho que isso tem quase 10 anos. Assim, deve ser uns 8 anos. Eu entrevistei ele
Tive o prazer de conversar com ele na casa dele durante algumas horas. Já naquela época, o Afonso Ritter só mexia em tecnologia Apple. Ele trabalhava com Mac, ele tinha um iPhone e ele lia livros no Kindle. Desse jeito como tu me olhas ao falar isso, eu me sinto criticado, de novo. Eu não disse outra vez, eu não concordo. Tu não concorda? Assim, ó, naquela época, o Afonso tinha acho que em torno de 75 anos, já naquela época. Olha que incrível um homem com mais de 70 anos, né? Agora aprendendo velhas lições. Ele dominava a tecnologia muito melhor do que eu, por exemplo, naquela época. Tu vê que, por exemplo... na hora de te atualizar, por favor. Nesse fim de semana, o Caçula estava me contando que investiu num Kindle, porque, assim, ele perde muito tempo em sala de aula, ele é estudante de medicina, mas ele também está fazendo esses cursos de Detran, que ele quer tirar a carteira de motorista. Então, como ele perde muito, o que, que ele faz? Ele abre o Kindle e fica lendo, para não reclamar, para não ficar incomodado com isso e tal. Então, sala de aula para ele é local de aprendizado, ele está lendo, aprendendo. Então, o Kindle não incomoda dizer, ninguém, né? Mas ele não está prestando atenção na aula? É, mas só que a maior parte das aulas não tem que prestar atenção, né? Universidade Federal tem disso, né? Mas mesmo medicina? Mesmo na medicina. Ele estava me contando de uma jornada que aconteceu na semana passada, em que, por exemplo, o professor tal, da matéria tal, especificamente, tinha que dar 2 horas e meia daquele conteúdo, deu 40 minutos. Eu espero que essa aula não seja de anatomia, né? Ainda bem que eu já fiz a minha cirurgia. Ainda bem que eu já operei semana passada também, então tá tudo certo. E assim, eu já ouvi relatos de professores, né, universitários, inclusive da medicina, dizendo que realmente está muito deteriorado o nível de ensino, está muito complicado. Bom, mesmo está na comunicação. 22 faculdades no Rio Grande do Sul, deve ter professor para todas elas. Né? Sabe quantas faculdades de direito tem no Brasil? Bom, aqui na esquina tem 2. Não, sabe quantas tem? Não, aqui na esquina tem 2. Tem. Sabe quantas tem no Brasil? Já teve uma nesse prédio. Se mudaram, mas aqui na esquina tem 2. Tinha uma casa caindo aos pedaços ali junto a uma árvore ali na Olinda, na Rua da Homem, quando saía aqui na Pernambuco, também, eu acho que não tem mais. Tem 1.100 faculdades de direito no Brasil. Nos Estados Unidos, a terra do direito tem 100. É, mas serviço para rabo lá aqui no Brasil sempre vai ter, porque não falta. Agora, para jornalista não tem. Eu convido a todas as pessoas que estão afastadas de redação a entrarem numa redação e ver quantas pessoas tem lá hoje. Porque hoje dá para fazer tudo online. Eu sou um jornalista que só trabalho online. Eu atendo meus clientes do mundo inteiro online. Né? Então, não existe mais necessidade da presença física da pessoa na redação. E repórter tem que estar na rua, não tem que estar na redação. Presença física tem necessidade só aqui na rádio e/ou. Não pode chegar antes do horário. Não, aqui tem que ser presença física, porque se estiver por telefone, ele te chama de objeto oculto. Mas é tão... A tecnologia não, de por telefone... Não, o Vitaúdi não gosta. Ele não gosta. Ele me ligou na sexta... Vou contar para a nossa audiência um segredo. Ele me ligou, Marco Poli, na sexta-feira, dizendo que se eu não viesse na segunda-feira participar presencialmente do programa, eu estava demitida. Que coisa. Tu viu só? Por isso que eu vim hoje toda aqui. Tu sabe que eu não ia te demitir coisa nenhuma. Mas assim, foi... Toda 10% aqui. Assim, de vez em quando, apesar de recriminar as pessoas, eu de vez em quando uso alguns truques que estão lá na caixinha do Veja Bem. A ameaçar que alguém vai ser demitido, eu não demito ninguém. Só que a primeira vez que eu tive que demitir uma pessoa, eu já fui humilhado de cara. Aí eu não conseguia demitir. Como assim, tu foi demitir e foi humilhado? Sim, porque eu não consegui demitir a guria, pedi para ela ir no contador, que o contador queria falar com ela, ela voltou demitida e me disse, claro, as pessoas quando ficam bravas dizem qualquer coisa e aquilo bate mais assim ou mais assado. E ela tinha razão. Não, ela era ruim de trabalho, queria mandar a guria embora e não conseguia falar aquilo, acho ruim tu dizer uma coisa dessa para alguém, né? Tu tá demitido. Aí ela voltou lá do contador e me disse assim, muito bem, hein? Coragem, olha a palavra que ela usou, coragem para me admitir tu teve. Por que que vou ter coragem? Não preciso de coragem para te admitir. Coragem para me admitir tu teve, agora não teve coragem para me demitir. Aquilo ficou me incomodando, piorou a minha situação. Cada vez que eu tenho que dizer alguma coisa para alguém, fica ruim essas... Tu tem dor de barriga, essas coisas todas, sempre, né? Imagina demitir a tua irmã. Uma vez tive que demitir a minha irmã. Aí pedi pra guria da mídia. Ó, tu demite ela pra mim, que vocês são amigos. Vai lá pra praça conversar com ela, paga um cachorro quente, diz que eu não quero mais ela aqui. Eu lembrei de mais uma coisa que eu não falei antes aqui. É o seguinte, eu tenho três coisas que me humilham. O Veja Bem,
tá? Ficar sentado. Olha que coisa mais muito querida. Obrigado. Nossa, isso merece elogio, Vintaúdi. Muito elogio. Hoje. Viu? A outra coisa que me deixa humilhado é ir no banco, Jefferson. Pedir dinheiro para o banco e o gerente estar sempre numa cadeira um pouco acima da tua e tu fica numa cadeira mole. É, mas justamente. Embaixo, e tu fica assim, ó. E eu fico meio me sentindo. Justamente agora há pouco, queridos ouvintes. E pessoas que estão nos assistindo pelo Face. Eu cheguei um pouco antes, conforme eu tinha combinado Marco Poli, por Roberto Pitaúdi, que tinha me convidado. Chegou um pouquinho antes, é normal que chegue um pouquinho antes. Sempre. Só que ele tinha dado uma saída e me atendeu o pessoal que estava no ar anteriormente, com o seu programa no ar, que era o King Jim, né? Que ele chegou e disse, já chega aí, vamos entrar no programa, né, com o Zé do Belo. Tudo brother, já tivemos programa juntos, já fizemos um monte de bagunça junto. E eu cometi o erro de aceitar o convite e vim aqui. E aí, então, o Roberto Pitaúdi, quando descobriu que eu estava no ar antes do programa dele, eu não fui desvirginado pelo Roberto Pitaúdi, sim. Exatamente. Por Zé do Belo e Quindim. Eu vou ficar uns 45 dias magoado contigo. Não tem problema, no 46º eu volto. Tu poderia ter aliviado a minha dor se tu tivesse entrado no programa anterior e ter dito, olha, eu tô aqui porque eles são meus amigos, insistiram. Porque eu fui convidado pela Márcia Cristófoli e pelo Roberto Pitaúdi para participar do marketing e ou propaganda. Vou aqui e tal. Logo mais, a partir das 3 horas. Tu não fizesse isso. É, mas aí tá o que acontece? Eu estava comentando com eles que eu sou, como eu montei a primeira web rádio do sul do país em 2002, e a gente aprendeu ali a mexer com tecnologias, porque estava recém começando o digital. Né, aquilo ali que está lá. Tu acha que a IO tem futuro? Eu acho que tem bastante futuro. Aquilo ali que está no ar no Facebook tem um delay de segundos para a nossa presença física aqui. Na época, já reparou como a gente fica mais bonito no Facebook? Não, eu não fico mais bonito em lugar nenhum, tem gente. Muito mais que mas, não tem mágica. Bom, mas aí assim... Só o Pitaúdi faz essa mágica, Marco. A gente fazia coisas para diminuir, porque os delays... eram muito maiores, até porque eu comecei com um web discada. Então, a gente chegou ao ponto de conseguir um delay entre 2 e 4 segundos, por casar algumas coisas, né? Em vez de usar Wi-Fi, usar cabo, algumas coisas de tecnologia que aproximam em termos de velocidade. E naquela época, a gente já colocava, a coisa mais sensata que a gente fez foi, a rádio funciona on demand. Cada um vai ouvir o que bem entender. Nós temos uma prateleira de programas. Tu entra lá, vai na prateleira. Como é que é a palavra? On demand. Só demanda. Bota mais um. On demand. É quando a pessoa quer. On demand. Man, isso, por demanda. Não. Sob demanda. Demand. On demand. Isso. Ah, muito tem um bem. D e um E ali antes. Isso. Não, que eu já ia reclamar, isso aqui é uma rádia. Não. On demand. É que nem uma estante de livros, onde você vai lá e pega o livro que você escolher para ler a hora que bem entender. Não faz muito sentido ter uma ferramenta que é 24/7 e estabelecer horários onde você pode ouvir e nos outros horários não. Isso é uma coisa que é uma cultura que a gente gerou em 2002. Ou seja, bastante tempo atrás. Então, essas as particularidades... 2002 faz quase 20 anos. Isso. 17, 18 anos. É? E assim, eu gostava de elogios que eu ouvia, do tipo assim, a gente conseguia, né, autorização do disco do artista tal. A gente pegava e colocava o disco inteiro para quem quisesse ouvir, com todas as explicações e comentários. A pessoa ouvia quando ah, tô em casa. Baixo, vou ouvir o disco, vou saber quem é o artista, coisa e tal. Isso, pô, o artista não precisa vir até aqui, gastar seu tempo, basta ele mandar a autorização, porque hoje em dia, inclusive, não precisa comprar o disco do cara. Na época tinha que comprar, tocar, claro. Gravar, mandar para o streaming, que era nos Estados Unidos. Hoje em dia também não precisa mais disso. O Jefferson, está ouvindo o que ele está falando? Ele é consultor digital. Isso. Olha lá, o Jefferson, por exemplo, ó, ele tem orgulho ali, ele já me disse, ah, lá teve um concurso em São Leopoldo. Eu já sei, cara, participa do programa. Ele disse que teve dois concursos. Está postando no Instagram, para mais pessoas ele seguirem. Viu? Ele teve dois concursos Jefferson, em São Leopoldo. Pessoal, vamos fazer uma campanha para comprar um celular novo para o Jefferson, porque aqui, ó, ele não tem nem tela mais. Ele disse que não quer. Deixa eu dar um forward nisso, qual é o Insta do Rádio Web EU. Rádio Web EU.
Para quem quiser nos seguir, Rádio Web e ou tudo junto no Instagram. Quem quiser dar um celular pro Jefferson, ele tá aceitando também. Ah, não, mas há duas quadras aqui, compra-se baratinho. Tem ali na Cracolândia. Não se sabe exatamente a procedência, mas quem quer saber, né? Tu não vai precisar nem responder aquela pergunta, CPF na nota, tu não precisa responder. Pintaúde, conta para os nossos ouvintes, então, o marketing e ou propaganda está ao vivo por conta de? De dois construtores de felicidade. Sabia, Márcia? Essa guria é muito genial, olha o que ela descobriu. Nós temos dois patrocinadores aqui, a Ivo Pentes, tá? Que é a maior distribuidora de tubos Tigre. Ah, pronta entrega agora, sem crase. Sem crase, tá? A Ivo Pentes. Então, porque a sua obra não pode parar, a gente criou essa frase para ajudar esse diferencial deles. O diferencial do Ivo Pentes é o fato de que eles têm o material à pronta entrega. E os concorrentes nem sempre. Então, o sujeito precisa, faltou lá não sei o quê, meio metro ou 40 tubos, ele tem lá da bitola tal ou da bitola tal. Então, Ivo já Pentes, sai da loja com o produto. Já sai lá com o seu carro, lá com a sua caminhonete, lá com a sua van, com os tubos lá em cima, ou eles vão mandar transportar lá, se é para uma cidade mais longe. Ivo Pentes, na Presidente Roosevelt, 865, desde 1956. Nós estamos falando de Ivo Pence, que constrói, então o cara construir alguma coisa, é construir felicidade, a sua casa, coisa do tipo, né? E aí fomos falar do outro patrocinador, que é o Motel Mumbai. Ela disse, isso aí também constrói felicidade. Sim. Como e assim, ocasionalmente. Na hora, não me dei conta imediatamente, o reflexo veio atrasado. Ela disse, como assim, o que as pessoas vão fazer num motel? Tá. Felicidade. Ser, né? Isso. Em tese, não, e ocasionalmente ainda constrói pessoas, né? E é mais fácil constrói encontrar gente, felicidade, né? Num quarto de motel do que no quarto que a gente dorme em casa. Ah, bom, daí fica por tua conta. Ah, tu vai ter que voltar no outro programa. Tem um programa de sexo aqui. Que a gente sexo? Faz de sexo. Ah, tá. Eu tô entendendo. As pautas aqui são facetadas. São segmentadas. Não, a nossa prateleira, entendeu? Aqui eu não posso falar, veja bem, nem de sexo. Isso, nosso on-demand. Sexo pode. Não pode, eu veja bem. Então, é duas coisas na rádio. Pra ele que o nosso on-demand da rádio Web é esse, entendeu? Pra falar de sexo é com o mestre das cartas, Marino Boeira. É. E o seu servo sempre seguidor. Subordinado. Subordinado. É o mestre e o subordinado. Muito. Só que eu falo muito mais que o mestre. Eu tô autorizado a mandar pro Prev disso aqui ou vocês têm alguma ponta? Nada. Não, tá. Não, eu não tenho ponta com ninguém. Não, ele tem. Não é as pessoas que têm com ele. Ele que tem com muitas pessoas. Ele é meu irmão. Ele trabalhou comigo aqui. Eu trabalhei com ele em outros lugares. Nós começamos juntos nos diários e emissoras associadas. Poli. Tem várias pessoas que não gostam de mim por pura inveja. Sabe, sou muito talentoso, bonito, isso é verdade. Penso bem e tal. E aí pega um monte de... É bem casado. Ah, eu vou dizer isso aí, não. Alô, Sônia, eu sou bem casado. Entendeu? Alô, dona Zona, nossa senhora. Aí os caras entram numas. Conta pro... Não, termina Poli. Primeiro... não ia falar o Poli, mas... Termina primeiro o consultor de felicidade, que tu não falou. Que é o Motel Mumbai, na Oscar Pereira, 1786. E ele, além de ser o construtor de felicidade, ele pede sempre que a gente saliente aqui a qualidade da estrutura, no sentido de, nos motéis, as pessoas fazem muitas coisas erradas, rasgam, molham as coisas. Então, como é que disse aquele ministro brasileiro, que o brasileiro, quando viaja, rouba coisa de hotel? É. Né? Antigamente tinha uma música até que dizia que cinzeiro de motel era para ser roubado, né? Não, eles fazem coisas absurdas, assim, se um dia um proprietário de motel quisesse contar, tu ia ficar horrorizado, que eu já ouvi de história. Os caras fazem coisas do tipo, assim, de vandalismo mesmo, assim, quebrar a torneira da banheira só por quebrar, porque enlouquece e não sei o quê. É um troço, assim, absurdo. Então, tu tem que manter uma equipe sempre atenta, reconstituída e de manutenção, para que a pessoa sempre, o próximo, tenha uma boa impressão, que está tudo bem cuidado, novinho, cheiroso, lençóis, estrutura e tal. Então, o Mumbai ainda está conseguindo fazer isso, acho que vai conseguir sempre, mas passa-se o tempo, não se sabe. Ele, por enquanto, tem só 2 anos de vida, então ainda é mais fácil. E tem uma coisa de estética diferenciada que já chama atenção, a parte externa. Verdade. Tá? Que eles são, ele tem aquele formato, aquelas abóbodas. Abóbodas. Tem umas abóboras. É tipo assim, coisa indiana, uhum. Ali na quando estava em construção, eu passo ali pela Oscar Pereira há muito tempo, porque é o meu caminho de casa já há muitos anos,
E a gente ficava especulando. E tu ficava louca pra entrar, né? Não, eu ficava especulando se era, de repente, um templo religioso, se ia ser um restaurante. Não, deixa de ser um restaurante, mas... O restaurante é. Mas, Jefferson, conta pra nós, sobre a nossa audiência, então, como estamos. E Luiz Pereira mandou aqui, vamos produzir uma esporte para a UB e Soldado Saúde. Olha aí, o pessoal já quer produzir conteúdo. Ô, Luiz, o seguinte, ó, eu vim de uma prospecção agora, há pouco... Tá? E a ideia foi aprovada, e eu preciso fazer um layout de spots. É uma campanha, assim, muito boa, cara. Sabe assim, que tu fazendo, vai adorar, né? Fazer. Sabe o que tu tá fazendo, né? O que eu tô fazendo? Tu tá dando um? Spoiler! Ele não vai saber o que é spoiler. Não, ele sabe, eu já ensinei pra ele. Já ensinei o que é spoiler. Outro dia, você que ela me ensinou aqui, antigamente, eu dizia assim, era, como é que era? A palhinha. Vai dar uma palhinha. Uma palhinha é spoiler. Ela disse, não é palhinha, é spoiler. Aí outro dia era... Como é que é mental? Como é que tu chamava antes? Não, mindset, né? Mas mindset. É uma... Aí eu peguei e disse, não sei o que é mental. Locução mental. Locução disse, mental. Não, não é isso, é mindset agora. Yeah. Outro dia veio aqui o... Juan Pablo Boeira. Aí eu disse, não, porque eu trabalhei na Europa e bereré. Eu disse, pois é, eu só trabalhei em Carazinho, Tupaciretã e São Leopoldo. Mas vamos se entender aqui, deu certo. Ele te ensinou, o que ele te ensinou? O report. Ah, ele ensinou o report. O report e o after report. Isso. Agora, o report, o Duda, o Dado já tinha me ensinado, Dado Schneider, há bastante tempo. E aí, aquele dia aqui, eu fiquei sabendo que agora existe o after report. Tu faz o report e depois o after report. Muito bem. Para que isso, cara? É, para corrigir o que ficou pendente. Olha, eu sei em quem é que tu votou, tá? E é talvez eu tenha um outro momento que eu sou adepto dele, apesar dele ser um tosco, tá? Que é o seguinte, quando ele fala em usar a bandeira, quando ele fala... Tu sabe onde é que começou a degringolar a educação no Brasil? Eu sei. 1501. Quando tiraram o uniforme das crianças. Ah, eu sou de pleno acordo. Quando tiraram o uniforme das crianças. Eu sou de pleno acordo. Eu tenho que colocar uma coisa. Assim, ó. Na África do Sul, depois eu fiz um roteiro muito, muito, muito forte. Marco Poli. Há alguns anos na África do Sul, para entender verdadeiramente como funciona aquilo lá, como ficou depois do fim do apartheid. E a primeira coisa que se nota em todas as escolas, independente de ser uma escola de vila, de periferia, ou ser uma escola de gente bacana na cidade, todos vestem o mesmo uniforme. Meninos, meninas, claro, as meninas têm a opção da saia do vestido, mas hoje em dia está quase todo mundo na bermuda igual, porque é muito mais prático. Então, assim, era todos com o mesmo uniforme. Fosse que raio de canto da África fosse, todos estavam lá. A primeira coisa, eu conversava com um proprietário de uma escola, porque eu fui atrás de produção agrícola na África do Sul, que basicamente não existe agricultura. Passou a existir depois do fim do apartheid, porque antes não havia direito de posse de terra aos nativos. Sim. Então só a partir daí. Então eles não sabem nada, eles nunca plantaram, eles sempre foram povos nômades e caçadores. Então tudo é muito básico. Então o que ele fez? Ele é um africano, é um cara de uma índole fantástica. Ele montou uma escola, tipo essas nossas que tem aqui no Rio Grande do Sul, uma escola para ensinar a agricultura. Para os rapazes. Eu pensei que tu ia dizer aquelas escolas que o Brizola implantou. Não, isso eram salas de aula que revolucionaram o nosso estado, mas elas não eram escolas. A Linguarinha ainda tem aquelas escolas. Então, assim, ele comentando que de noite em casa, a filha perguntou para a mãe na hora da janta se podia trazer a coleguinha amanhã para elas fazerem um trabalho. E a mãe, por hábitos de tradição, a primeira coisa que ela perguntou assim, ela é negra ou branca? E ela diz, amanhã eu pergunto para ela na escola e te aviso, tá, mãe, na volta. O uniforme cria esse tipo de conduta. Para com esse negócio de desfile de mochila e de roupa nas escolas, gente. Cara, é uma coisa, e depois outra, é que nem dizer que as coisas não são boas aqui e vão para fora e diz, lá na Alemanha. Isso aqui. O meu filho mais velho passou um ano. A menina deles tem 11, 10 para 9, por aí. Passou um ano lá fazendo um pós em... Não lembro o nome da cidade lá. É uma das cidades, não é Londres, nem Manchester, tá? Uma outra, daqui a pouco eu lembro. E aí, como era um ano,
Tá, então foram os dois filhotes juntos, aí tiveram que estudar nesse tempo. Uhum. Aí ela mandou duas outras fotos. Ele feliz assim, a guria com uniformezinho, que lindo. Mas, e aqui não era bom aqui, usar o uniforme. Aqui não, aqui não. Tá, o Jefferson, por exemplo, tá, ele pediu agora na quinta-feira, quando a gente estava conversando sobre vários assuntos, ele disse, tu não pode parar, Roberto, uns 15 dias de me falar em ritual? Que o uniforme é o ritual que a gente começa a ser civilizado, é um etc. É claro. Entendeu? Essas porque coisas não, não que o teu se tu é o filho do operário ou da doméstica, ou se tu é o filho do capitão de indústria, lá todos são iguais. É. Dentro da escola são todos tu iguais. Começa com outro raciocínio, com outro comportamento, com outro tudo, com outro não sei. Exatamente. Agora deixa eu te fazer uma pergunta que o tempo está se esgotando. Não, eu ia te só segura, que o Jefferson só falou em uma interação. Nós temos mais pessoas aí ao vivo. Não, falou duas, o Aveline Jefferson. E o Rodrigo Finkler. E o Rodrigo Finkler, quem mais? Não, e falou também do Luiz. Tem um perfil aqui que é só salgados. Mandou que adora a visão política do Pintaúde. E agora eu não lembro em que momento, mas eu concordo com a Sardenta. Concordo com quê? Com a Sardenta. Pronto! Alô, só salgados. Quando for enviar uma degustação, me convidem para o programa. Não, vai mandar só para a Sardenta. Que é disso que eles gostam. É comigo. É outro que falou que eu gosto da Sardenta. Ah, teve. Quem foi que falou? O só salgados foi. Viu? Ó, foi só salgados. Então, nós dois estamos agradando e ele não. Com licença. Eu. Só salgados, a gente essa, super topa. Com licença, nosso. Hã? Ah, o Jefferson, nosso pilantra de estimação, vai ganhar uma degustação quando a gente receber o pessoal aqui. Nós dois agradamos ali, segundo o Só Salgados. O convidado não, então nós dois. Não importa quem venha, né? Pensa. Só Salgados, seja gentil com o convidado. Marco Poli, jornalista de nomeada. Essa é do tempo do Afonso Ritter. É verdade. Quem mais? Ali na... Olha... Estamos em Camacuã, estamos indo na Austrália. O Rodrigo Finkler é em Canoas, não. Eu queria saber o... O Aveline está na Austrália. O diretor de arte lá de Dubai não está hoje nos ouvindo? É o Celso Finkler, é o mesmo sobrenome. Está aí? Olha, viu a audiência? Isso. Assim, isso é que nem o Grenal de ontem, a audiência internacional. Internacional, estamos em Dubai, estamos na Austrália, estamos em Camacuã, em Canoas. Aliás, eu comecei na correria e não em Cachoeirinha, não... eu sei que a gente está online também. Na tua ausência, eu aprendi aqui, comecei a abrir o programa. Aí, deixa eu te contar que eu sei que a gente está online na Ípica. E a Ípica em Porto Alegre é quase uma outra cidade. Então... Não, deixa eu te dizer, eu comecei a abrir o programa agora sempre assim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sim, porque estamos em Dubai, em Carazinho, do Muito Bacilete, bem, Canoas, isso aí. E aí vai lá para On Demand. Isso, no tempo da rádio On Demand, eu sempre começava com bom dia, boa tarde, boa noite, porque o ouvinte escolhia que horas ele ia assistir. Claro. E ouviu o programa. Isso, sim, eu passei em 2002. Eu pensei que estava sendo original. O cara fazia 20 anos. Tu achou que tu era o criativo? No rádio tudo se copia. Né? Nada se Agora cria. Eu quero que tu me diga uma coisa. Tá? Aquele dia a gente falou rapidamente ali no restaurante, eu cutuquei o Júlio Ribeiro, lá o dono da... Praza Advertais. Mas eu quero te fazer a mesma colocação. Tá? Como é que pode um sujeito... Tu já fez teste de QI, né? Quando era criança. Claro. Tal, depois... É comprovado que o teu QI... É mínimo. Quase zero. Beira o zero. Não, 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 não. Não, não, não é isso. Não é isso. Comprovado que ele não serve para nada. Nada. Só me restava ser jornalista mesmo. Teve várias... Tu já pobre teve, tu já com teve vários, baixo. Eu tenho Tamo certeza junto. Que tu já teve vários momentos da tua vida que alguém disse para ti... Ô, Marco Poli, que cabeça, velho. Tenho certeza que alguém já disse isso para ti. Ah, normalmente em mesa de bar, fim de linha, essas coisas. Não precisa. Então, muito. Então fechamento já... de jornal, que todo mundo quer tomar um trago. Então, eu nem vou fazer a pergunta, porque eu vou te dizer a resposta. Eu ia te perguntar: como é que uma criatura inteligente me vota em alguém não inteligente? Olha a minha pergunta. Qual foi o último presidente inteligente eleito? O Lula? O Lula é tri inteligente, muito inteligente. Certeza? Absoluto, cara. Se ele fosse inteligente, ele não estava na cadeia, porque todos os antecessores e que seguiram a ele são ladrões que nem ele, não estão na cadeia. Não. Ele é, né? Cara, ele veio da vila, é por isso que ele está na cadeia e o Temer não está. É só isso a diferença. Mas, independente de roubar ou não roubar, o Lula é tri inteligente. Pô, tu vê aquele cara falar e dizer e saber de onde é que ele veio, ele é tri inteligente.
A Dilma, sim, não. A Dilma acho que é prima irmã do atual presidente, se não bem. Não, eu não. Tu me desculpa, mas eu não consigo concordar que alguém que chegou à presidência da República possa receber essa. Esse epíteto. Que tu colocasse. Porque é o seguinte: em determinado momento, eu posso até dizer especificamente quando, né, houve uma sintonia nacional de dizer basta a isso, não queremos mais e vai ser retirado de qualquer maneira. Teve uma pessoa que entendeu, fez essa leitura e disse, eu vou agir em cima desse conceito, desse sentimento. E essa pessoa se elegeu presidente da República. Eu não sei como é que uma pessoa como essa pode ser qualificada como burra. Tá, mas só um pouquinho. Eu não quero nem concordar nem discordar de posicionamentos que os de vocês dois são muito claros. Se não quer concordar nem discordar, começa com veja bem. Veja bem. Veja bem. Mas, aliás, eu comecei a falar, a explicar qual era o meu entendimento de veja bem, né? Que para cada um é diferente. Quando a gente quer enrolar... Já teve uma agência de São Paulo que fez uma campanha demonstrada. Quando eu quero enrolar, assim, eu não, né? A pessoa, quando a pessoa não sabe, faz uma pergunta, ela diz, veja bem. Então. Veja boa bem. Pergunta. Então. Boa pergunta. Mas então, vamos lá, veja bem. Marco Poli, agora por curiosidade mesmo de entrevistadora, tu realmente acreditas que esse entendimento do nosso atual presidente veio dele? Sim. Ele não é uma pessoa sozinho. Essa estratégia veio dele, assim, não veio da equipe dele. Não, não. Primeiro, que é o seguinte, ele não tinha equipe, ele era apenas um deputado, inclusive do Baixo Clero. Era ele, os filhos dele e alguns poucos assessores que a gente nem sabe quem é porque sumiram do mapa. Segundo, todos falam que ele teve assessorias. Ele não tinha assessor nenhum, não tinha contratado uma equipe de marketing nenhuma. Aliás, ele não teve equipe de marketing. Tudo que ele fez foi sozinho. Então, assim, ele tem que ter algum mérito. Não foi uma invenção. Vamos mudar. Não, eu acho que claro que tem mérito. Quer ver? Todo mundo tem mérito por ter sucesso e ser bem-sucedido em alguma coisa. Tu quer ver um outro cara que é tosco? Eu estava dizendo isso num outro lugar e o cara me disse, mas como tosco se o cara está na lista da Forbes lá como dos bilionários? Pode estar, mas vender mais nunca significou. O Paulo Coelho é o cara brasileiro que mais vendeu livros no Brasil, um escritor brasileiro. Vai dizer que ele é melhor que vários que tem aí? Não. Então o número de vender ou de vencer, de chegar lá. Eu, por exemplo... Tá, mas é o Paulo Coelho que está na Forbes? Não. Quem é o tosco? Já vou dizer o tosco. Ai, meu Deus. Já vou dizer o tosco. Fico nervosa, eu, por exemplo, eu sou o melhor publicitário do Rio Grande do Sul, da história do Rio Grande do Sul. Não cheguei lá por outras razões. É outras capacitações, entendeu? É o cara da van, aquele cara é tosco. Tu escuta ele falar, tu tem certeza que ele é tosco. O cara está na lista dos bilionários da Forbes. Aí eu vou discutir nesse aspecto, eu não vou discutir. Eu escrevi ontem, o Jair não é tão trouxa como a gente está pensando. Ele pegou esse papo do nazismo, dizer que o nazismo é da esquerda, alguém o orientou. Diga isso, por quê? Porque está jogando para cima da esquerda tudo aquilo que o nazismo fez de ruim. E essa discussão nunca existiu em nenhum lugar do mundo, que o nazismo é de esquerda ou de direita. Tá sentado lá em tudo que é livro lá, que foram os na Alemanha ter gente de esquerda para fazer o nazismo. Duvido, cara. O alemão e o italiano... É ruim o que eu vou falar aqui, mas é verdade. Eles são três racistas, cara. Eles são três racistas. Eles queriam crer de direita. O que que ele fez? Ele foi lá se meter lá? Não tem como ser de direita se aumenta o tamanho do Estado. Direita quer diminuir o tamanho do Estado. O fascismo é tudo pelo Estado, tudo no Estado e nada fora do Estado. Não, o nazismo surgiu do Partido Nacional Socialista dos Trabalhadores da Alemanha. Eu quero ser forçado a concordar contigo dizendo, o Jair, eu escrevi isso que eu falei, o Jair não é tão trouxa quanto pensávamos. Ele aproveitou um troço do nazismo, que é uma coisa tri-ruim, porque ele odeia, sei lá eu por que razões, deve-se deduzir as razões, ele odeia alguém que seja de esquerda. Então ele disse, putz, esse nazismo aqui foi o pior troço que um ser humano já fez no planeta. Vou jogar tudo no rabo deles. Era de esquerda. E aí começa essa discussão. Esquerda aprovando com não sei o que, a direita botando medalhinha. Não é de direita, mas ele já fez a confusão que ele queria. Olha, eu só quero dizer para vocês, nós estamos chegando ao final do nosso programa. Márcia cortando. Sempre. Para isso serve as mulheres, botaram ordem. Vamos botar ordem nesse galinheiro, porque aqui, ó, programa é de marketing ou propaganda. Vocês começaram a entrar numa seara. Tem uma outra seara que a gente tem que entrar. Vamos no on demand. O ouvinte/leitor/telespectador que quiser ouvir sobre política, ele terá programas específicos para isso. Não, mas não foi uma... Para com essa galinhagem de vocês dois. Não, tá, já terminou. Eu quero, antes que termine, nós temos um outro recado para dar.
veio aqui, Marco Polo, me ajuda. O cara me ameaçou várias vezes. Eu preciso dar uma resposta para ele. É o ritual, viu? É o ritual que eu vou agora obedecer. Sim. Tá? O diretor de comunicação... Secretário de comunicação municipal. Da prefeitura, uhum. É o cara que manda na cidade, junto com a equipe dele, o prefeito e tal. O segundo júnior mais importante da prefeitura. Ele veio aqui ser entrevistado sobre a verba dos 35 milhões e tal, e ele me deixou intranquilo várias vezes, porque ele disse, entre risinhos e deboches, tá? Essa rádio, eu, o secretário de comunicação, dando entrevista para uma rádio clandestina, cadê o alvará? Eu vou mandar o fiscal aqui. Eu quero dizer para o senhor Orestes, qual é o nome dele completo? Orestes Andrade Júnior. Amigo Orestes. Veja bem, amigo Orestes. Tá tudo encaminhado. Veja bem. Tá tudo encaminhado. Eu te disse que aquele dia que era culpa do contador. Aí você que ele me disse, é sempre culpa do contador e do advogado. Eu digo, não, mas eu pedi pro cara fazer alteração de contrato social, incluir rádio aí. Cadê o alvará? Ele disse que tá tudo encaminhado e deve sair nos próximos dias. Inclusive, Orestes, se quiser verificar aí no departamento especializado, foi solicitado o alvará, sim. Porque até eu disse pra ele, eu vou adotar aqui. Eles têm essa vantagem de poder usar a burocracia a seu favor e para nos prejudicar. Quando eu montei a minha redação aqui neste prédio... Tu também não tinha alvará? Não, eu estava fazendo a transferência do endereço original, porque originalmente o meu endereço era no bairro Santana, onde o meu estúdio ficava pegado a um estúdio de produção de televisão. Então, quando eu me separei deles lá e vim para cá, eu trouxe o estúdio aqui para o prédio ao lado. Ah, olha isso, você se separou de homem aí, ó. Isso é, a minha empresa se separou da outra. Eu coloquei a minha esposa como sócia. Tá firme. Está tudo explicado. A separação foi PJ e o casamento foi físico. Mas naquele momento... Dona Sônia, a senhora não ouça essa parte. Quem não deve escutar o que eu falei aqui, o meu contador vai ficar horrorizado se ele souber disso. Tu tá chamando os caras para dentro da tua casa, velho. Não, eu tô dando satisfação. O cara disse que ia chamar o fiscal aqui. Então, o Orestes é teu amigo. E aí, Orestes? Então, volta aqui, Orestes. Naquele movimento, naquele momento, qual era o principal? Era tirar do endereço anterior, onde seguia sendo um estúdio de televisão, para passar para cá a matriz da minha empresa, que tinha uma filial aqui do lado. Quando finalmente eu conseguisse, bom, vamos o próximo passo é conseguir o alvará da filial, onde estava o estúdio da Web Rádio. E aí, nesse ínterim, chegou uma fiscal. Ínterim sim tem acento, né? Ínterim. Esse eu não estou errado. Ínterim. O I no começo ali é acento agudo. Inclusive. É todas as proparoxítonas. Esse é o proparoxítono. É verdade. Que dificuldade. Nesse ínterim, chegou uma fiscal da prefeitura, né, e estava lá só o operador, coitado, que ele sabe da situação contábil e fiscal? Ela disse, olha, isso aqui é um estúdio de rádio, cadê o alvará para estúdio de rádio? Exatamente a mesma pergunta. Né? Ele disse, olha, eu não sei, eu sei que deve existir, mas eu nunca vi. Então, pô, e autuou o guri, que não tinha nada a ver com isso. Aí eu Jefferson, tu pula pela janela se aparecerem aqui. Tu não aceita. Não assina nada. Não, pô, ele me garantiu que foi. Inclusive, hoje eu vou cobrar de novo. E aí, meu, faz 10 dias, cadê o troço do alvará? Ele disse que já tinha feito a pesquisa. Não, porque o Pintaúde adora fazer cobranças no ar, né? Bom, aí então, a partir daquele momento, eu pedi a aceleração do processo de filial. Porque o estúdio não, eu teria que estar lá como filial. Então, quer dizer, eles têm a seu favor a burocracia, em que eles aceleram ou retardam ao bel prazer. Eu que o diga. Paguei 4 anos de prisão. Nossa. Diminuído para 3 lá o serviço e aí consegui um indulto agora, faltando 300 horas. Eu que o diga. E tinha razão eu. Tem que trazer o Nelson aqui. Não, o Nelson tem culpa. Não foi ele que inventou isso aí. Nelson Marquesan, não foi ele que inventou essa burocracia. Ele senta lá, já está tudo... Eu gostaria de saber quem são os caras que inventam os troços para os governos, porque esses troços de como é o imposto de renda, não é o presidente, não é o vice-presidente, não vai dizer que é o ministro da Fazenda que inventa aquilo, já está há 200 anos pronto lá, eles só vão aperfeiçoando como é que vão te estrangulando. Para tu ter uma ideia, o primeiro cartório do Brasil tem origem em 1535. Meu Deus! Quem é que inventa esses troços lá dentro, sabendo que vai botar no da gente, cara? Esses refis, essas coisas? É justamente porque... Não é o ministro da Fazenda. Assim, ó,
é criar dificuldades para vender facilidades. Senão, tu não vai querer que eles raciocinem, pensem, sejam criativos para comprar o pão de cada dia. Bom, estourou o tempo mesmo, mas eu preciso te dizer só mais uma coisa. Vem aí, eu convidei a Márcia para ser sócia, ela tirou dela fora. Não, vem como aí. Tu é mentiroso para a saúde, tu viu? Porque é elogio. Eu sou intriguento. Vem aí, tu sabia? Um troço trimagnífico. Blog, mas de, ele blog tá de fora papel. Da faixa etária. Blog do papel. Blog não, de papel. Papel. Blog de papel. É um tabloidezinho. Para maiores de 60 anos. Ele prefere digital. Não, mas eu estou dizendo para ele que vem aí o blog de papel. Ah, tá. O nome é criativo. Agora, é super sustentável. Agora eu lembrei de um produto que eu tive na década de 90 do século passado, em que eu enviava para todos os que tinham fax, que era o Jornal do Dia, que era, chegava via fax. Todo mundo me pedia, pelo amor de Deus, não manda mais isso. Já contei que o início de coletiva.net foi exatamente esse. Por favor, não me manda mais isso. Isso aí eu visitei o cara da Estara lá em, né, não me toque, não sei aonde. Uhum. E o cara não queria papo com a agência e disse: eu só vou te dar atenção se tu me descobrir novos veículos para a gente se comunicar. Eu vim para Porto Alegre e comecei a mandar telegrama para ele. Aí um dia ele desesperado mandou a secretária: diz para esse cara parar de me mandar telegrama, que eu não quero mais receber os telegramas dele. Mas a melhor dessa, essa é do Cabo de Esquadra, para encerrar. Cabo de Esquadra, não sou eu que sou antigo. Olha aí, essa aí é de antes, de antes, de antes. Tá. Nem sei, nem assim, sei de quem se trata. Essa é de Cabo de Esquadra. Tinha uma repartição pública, que eu não vou dizer qual é, para não criar problemas, para onde eu mandava o Jornal do Dia, que um dia eu mandei. Eu me dei o trabalho de telefonar para aqueles que teriam recebido para saber se chegou, se está ok. Famoso follow. E esse é exato. Follow up. Aí eu liguei para a tal repartição e a pessoa que atendeu disse que não tenho como verificar porque o departamento de fax já fechou. Departamento de fax. E estava com a porta trancada porque o operador levava a chave. Tu falou essa, agora, isso é a burocracia. Agora nós eles vamos, fazem agora o que eles querem com a tua vida. Agora nós vamos encerrar o programa, mas agora tu falou follow, eu me lembrei. Eu vi uma frase em inglês, achei triboa em inglês. Ai, meu Deus. Não, que tem o follow, que os caras botaram no carro, que a tradução é: não me siga, estou perdido. Não sei o que. Don't follow me, I'm lost. Isso, achei triboa. Normalmente ela tem um tu no final, I'm lost tu. Então tá, né, Jefferson? Terminou o marketing ou propaganda dessa segunda-feira, agora com o retorno de Márcia Cristofoli. Hoje conversamos aqui. Estamos de volta. Conversamos aqui com Marco Poli, um dos pioneiros no marketing digital em Porto Alegre. É isso, né? Faz 20 anos. Então é isso. Tá, não sei, nós sempre acreditamos no que as pessoas dizem aqui, mesmo que elas estejam mentindo. Então, ele é um dos pioneiros. Gente, o programa é de marketing, não é de mentira. Mais ou menos. Não, o programa às vezes é de mentira também. Semana que vem estamos de volta com marketing e ou propaganda com um novo convidado. Valeu! Tchau, tchau. Tchau. Rádio Web EU. Aqui se faz, aqui se paga. Que tri, a fuder.